apaixonadas por miniaturas e carros. Vocês estão no canal Minis.car e quem vos fala é o Leandro. É, meus queridos, trouxe essa raridade para vocês. Essa miniatura é antiga, hein, galera? Nossa, faz tempo que eu tenho ela. Mas não esqueça de fazer aquela divulgação no canal, que é aquele like. Agradeço por todos os likes aí, galera, pela ajuda de vocês, pelos comentários, muito obrigado. Desde já lembrando, eu não sou um especialista, tá, galera? Eu sou um fã de miniaturas aí, de carros. Se eu falar alguma coisa errada, ou vocês tiverem qualquer dúvida, ou se vocês souberem mais do que eu, não se preocupem, pode deixar aí no comentário, fala, ó, Leandro, não, nessa época era desse jeito. Acrescentar alguma coisa aí no que eu falei, será muito bem-vindo, tá, galera? É conhecimento aqui e buscas, né, de aprendizado de cada um. Quem gostar aí da história dessas picapes, né, eu só fiz uma pesquisa de leve ali, só para não ficar muito grande o vídeo. Se vocês quiserem aí, pode comentar a fundo sobre essa picape, tá? Fiquem à vontade aí. Se quiserem acrescentar mais alguma coisa do que nós vamos falar aqui nesse canal. Bonitona, né, galera? Meus queridos, essa miniatura, a escala dela é 1x26. Olha que legal. É a única que eu tenho nessa escala 1x26. Eu não tenho outra, não. Essa é a única. E eu tenho ela, galera, mais ou menos aí quando eu tinha de 13 a 14 anos de idade. O finalzinho, provavelmente, de 94, 95, que eu adquiri essa miniatura. Então aí tá entre 24 e 25 anos, tá? Que eu já tenho essa miniatura. Então ela é bem velhinha, baseada na segunda geração, tá, galera? Este modelo foi fabricado de 1994 a 2002. E a versão dela mais forte era de 230 cavalos. Ela é um motor V8. Muito legal, né, galera? Agora vamos lá mostrar essa bela miniatura em detalhes para vocês. Ela é uma Dodge Ram SS/T. Muito legal, pessoal. Uma miniatura que quando eu comprei ela, era criança, né? Era aí adolescente, vamos dizer aí, na faixa de uns 14 anos, aí 13 para 14, por aí. Então eu comprei mais pela beleza mesmo, porque eu gostava de picape, né? Sempre gostei de picape. Né? Meu avô, quando era vivo, tinha fazenda, ele tinha uma D20. E a gente ia pra lá, ficava mexendo na D20 dele, né? Andava a cavalo. Então tem muitas recordações boas do interior. E eu sempre gostei demais do picape. Eu acho que foi uma das coisas que fez eu gostar de picape foi por causa do meu avô, né? Mas eu tenho boas lembranças, por isso que eu adquiri essa picape na época. Achei muito bonita e adquiri ela. Olha que top, galera, as rodas dela. Deixa eu ver se consigo ver o que está escrito ali. Vamos dar um zoom. Acho que é Goodyear, né? Deixa eu colocar aqui. É isso aí, ó. Pneuzão de borracha. Ela mexe o pneu, tá, galera? E consequentemente também mexe o volante, ó. Ela abre as duas portas. Deixa eu tirar o zoom. Ela tira essa caçamba, ó, que legal. Você pode guardar, né, colocar em outro lugar. Deixar aqui, ó. E ela abaixa aqui também, ó. Que barato. Que é a portinha traseira, né, ó. Ela tem bastante detalhes legais, ó. Na época, na imitação de protetor de caçamba. Ó. Ó, aqui. Escapamento lateral. Detalhes aqui, não tem muito detalhe aqui na porta. Mas aqui, ó. Vou colocar um zoom. Ó, já era espelhado desde aquela época, galera. Como eu falei, já tem uns
24, 25 anos aí que eu tenho essa miniatura, tá? Inclusive aqui eu tive que colar as rodas. E não sei se foi o tempo, o que foi, ou por causa do peso dela. Meio que, não sei se, é que faz tanto tempo, galera, que eu nem lembro se quebrou, como é que foi, ou foi o jeito que eu guardei ela, tá? O que é que eu tô mostrando aqui? Vou mostrar a parte de baixo, ó, que legal. Tração do step, ó os pneus. Que legal, né? Ó, tudo muito bem desenhado por ser, tudo bem que é plástico, né? Mas por ser 1x26, né? Ela é bem detalhada. Tem miniaturas que não tem tanto detalhe igual essa daqui. Ela é da Milestone. Ó, a época que a Milestone fazia as miniaturas top, hein? Dependendo da miniatura, ainda faz, né? Mas não são todas, não, galera. Olha lá, ó. Mindin. Eu não consigo ver aqui. Tailândia, acho que deve ser isso, né? Não enxergo aqui pelo visor direito. Mas ó, não é chinesa, tá vendo, galera? É. Olha lá, ó, Dodge Ram. Olha lá, acho que ele tá escrito escala, né? 1x26. Não dá pra enxergar muito bem aqui da minha visão. Mas pra vocês aí depois deve ficar bem legal. Aqui, ó. O visor aqui é pequeno. Vamos lá ver mais os detalhes, ó. Aqui eu tenho, deixa eu tirar esse zoom. Então, formato do tanque. A lateral escrita lá, ó. Ram 1500 V8. Deixa eu ver se eu consigo ver o que tá escrito ali. É, não dá pra saber, não. Não sei se tá em uma escrita ou se é só tracinho, sei lá. Não dá pra ver direito, não. Que legal a frente dela. O símbolo, né? Da Dodge. Ou da Ram, sei lá, que agora mudou, né? Não existe mais Dodge Ram, separou, virou só Ram. Olha as entradas de ar aqui. Ah, o capô dela não abre, tá, galera? É a única coisa que ficou faltando nela. Olha o desenho aqui. Bem legalzinho. O limpador de para-brisa. Ela já é bem antiga. Eu não ligava muito também pra miniatura. Eu não guardei ela devidamente como deveria guardar, né? Acho que ela tem algumas marcas aqui, alguns riscos. Como era muito novo, não ligava pra isso. Se tivesse adquirido ela agora, com certeza teria maior cuidado, maior zelo para guardar ela, né? Olha por dentro, que legal. Banco inteiriço. Não tem muito detalhes assim, né, galera? Por dentro que tá mostrando. É um plástico, né? Bem simples. Mas legalzinho também ao mesmo tempo. Marca, né? Ó, que legal, o adesivinho lá do contagira, do velocímetro. Tem um retrovisor aqui, ó. Porque é tudo de vidro, podia ser preto, né? Mas também. Na época os caras não ligavam muito pra isso, não. E é isso aí, meus queridos. Acho que não tá faltando mais nada para mostrar. Muito legal essa miniatura. E não tem muita no mercado, não, galera. Acho que encontrei uma vez pra vender. Não lembro se foi no Mercado Livre. Acho que nem foi no Mercado Livre. Eu não lembro. Foi de uma galera de grupo de miniatura. Mas faz tempo. Ela não é tão simples de achar, não. Vocês podem tentar achar pelo Mercado Livre, mas... não sei se vocês vão ter sucesso, galera, porque ela é bem antiga já, né? Não sei se vendeu bastante, porque, como eu falei, eu era novo, né, na época, quando eu comprei ela. Então não tenho nem muita noção, mas é bem antiguinha já ela. É isso aí, meus queridos, ficou com Deus, obrigado por tudo. Deixa eu já cancelar aqui, que a Cintia acabou de chegar, e
Ela fica lambendo aqui pro pedestal, galera. Daqui a pouco começa a tremer toda a tela aí pra vocês. Ó, já deu uma tremidinha aí. Não acende, não brinca em serviço aqui. Tá bom, meus queridos? Abraço, ficou com Deus e não se esqueçam, né? Ou seja, não mexe no pedestal aí, não. É, assim que nós chegarmos a 10 mil inscritos, vamos fazer um sorteio de uma miniatura. Então, se vocês quiserem ajudar aí para chegar cada vez mais rápido a esse número, compartilhe, envie esse vídeo para amigos, né, ajuda a divulgação do canal, principalmente o like, ajuda bastante a divulgar o canal, galera, para a gente chegar a 10 mil inscritos logo. E aí vamos estar fazendo esse sorteio aí, eu quero ver se eu consigo personalizar a miniatura, colocar o nome do canal para vocês. Tá bom, meus queridos? Abração, ficou com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Fui!